E aí galera, beleza? Aqui me fala Brian Gamer, trazendo mais um vídeo pra vocês. Depois da batalha de Eggman, estamos aqui. Só por quem quer passar aqui no final, a gente já derrotou o Eggman. Enfim, galera. Pera galera, eu vou abaixar aqui, que tá muito alto. O pai travou é por causa que bem, quando eu saio do aplicativo ele trava. Eita! Você quer Deus? Porque tá com o cabinho dele. Só que caramba, velho. Só tô horrível. Casa grande aqui, mas por dentro é pequeno. Não, por fora é grande, por dentro é pequeno. Enfim, agora não sei onde que tem que ir. Não falta. Eita, velho, que foi? Nossa, tão maluco aí. É o macaquinho preso, não? Enfim, vamos procurar onde a gente tem que ir. E bom. Então galera, eu posso até ter pulado na Kissofine. Eu não sei se eu pulei. Posso ter pulado. Eu não tenho ideia se eu pulei, galera. Por causa que, bem, o meu save, não sei porquê, mas ele não tá salvando, mas tem um outro save aqui nesse jogo. Só que o meu save não tá indo, então eu vou ter que gravar tudo de uma vez. Chega, velho. Vou ver se é aqui. O jogo nem fala onde tem que ir. Eu não sei. Não sei, mas não sei. Eu tô descendo aqui, galera. Eu tô testando. The train headed for the Mystic Ruins will be departing soon. Ah, velho, eu não posso me ver onde tem que ir. Já que eu fazer falta minha. Use the ice stone in the Mystic Ruins. Você falou. The train headed for the Mystic Ruins will be departing soon. Peraí, eu acho que Mystic Ruins é onde eu falo. Vamos lá, volta. É, aqui é mesmo, aqui, esse tipo isso. Ah, talvez essa decisão eu poderia ter pegado, só que será que eu perdi meu save? Eu fiquei no mais próximo dele. Meu save estava 20%, e isso aqui tá 25%, então eu acho que aqui, por isso ele aparece no inverso lá. É só também uma ideia. Ainda bem que você não toca barreira invisível. Aqui é a casa que tem aqui. Vamos procurar sobrinho. Então, mano, será que eu não sei se eu vou te ver? Ah, pega! Eita, opa! Eu vi um símbolo de gel, deve ser aqui que eu tenho que entrar no lugar, certo? Não é aqui não? Lá embaixo. Uma porta, não nada assim, claro que sim. Só que eu não sei como abrir. E esse tal de... Ai, que som. Será que eu
Eu ainda não tenho um. The train headed for Station Square will be departing soon. Não dá pra falar da depois. Essa personagem no YouTube por causa que bem, eu não. Esse CD não é meu, então eu não sei se eu já tenho. Eu não tenho. Não tem inventário ou algo assim. Deve ser aqui, porque fica no lugar. Agora que ela subiu. Nossa. Olha, ela cadê? Olha um carro. Ah, eu tô... Eita. Eu tô ué, o que eu faço? Mini machine. Tá, siga. Ó, tá bom pra mim. Nossa, essa área é muito bugada. Largada. Ok. É o céu. Não, velho, não vou cair. No céu! Desculpa, foi tá muito lagado o leito, desculpa. Sai, cara. Enter, F, beleza. Aí foi. Goodbye. Ah não, cadê o meu cara? Aqui, ó, tem a amiguinha aqui, ó. Ah, meu pai, aquela bugou. Vai, tá bom, tá? Toma. Deixa eu voltar. The train headed for Station Square will be departing soon. Eu não entendo sua língua. Difícil não entendo a sua língua. Pode ter tanta coisa que eu queria saber, só que eu não posso saber.